Como é que é, pessoal? Daqui é o Sil, sejam bem-vindos a mais um vídeo, pois é, desta vez NBA 2K16, mais um episódio da nossa série espetacular do canal. No último episódio lutámos contra os Texas Longhorns, tivemos alguma dificuldade neste, vamos ter o jogo contra os Huskies, mas antes disso, amigos, antes disso, uma parte importante também, que o Sil ainda não tocou, por também ser uma fase ainda inicial do NBA, à parte do player upgrades, né? O Sil ainda não fez nenhum. Atributos, como podem ver aqui, Jam Shooter, Inside Scorer, Athletic, Playmaker, Rebounder e Defender são as categorias que nós podemos subir no nosso personagem. Nós temos 55 de overall, se eu já subiu aqui um Jam Shooter, mas tenho mais pontos para subir. Eu gostava que vocês escrevessem nos comentários e indicassem qual é que acham que poderia ser os mais indicados, tendo em conta a minha posição. E há outra cena, mas para subir isto é preciso o quê? Aquelas moedas que vocês estão a ver aqui, ou se calhar não estão porque está aqui a minha web, as moedas aqui do NBA, que o Sils por acaso tem feito, e com dica de subscritor nos comentários, como é óbvio, o Sils já disse que lê sempre os comentários, e isto é mais uma prova disso. Houve um inscrito nos comentários que aconselhou o aplicativo, a aplicação NBA, MyNBA 2K16 no telemóvel. Com isto eu posso fazer pontos. Tem várias cenas, vários jogos, tem um jogo bastante engraçado que só tem feito alguns aqui, quick Games, com uma equipazinha. Eu até posso mostrar, aliás, esperem aí, My Cards, como podem ver. Vou ver aqui as minhas cartas, tem aqui o Leandro Barbosa. Isto não se vê muito bem, para não, amigos? Não se vê muito bem. Mas pronto. Então aqui é tipo cartas, é tipo, funciona uma espécie como tipo Ultimate Team, estão a ver, das cartas. Só que é no basket e pronto, é uma aplicação de telemóvel, um jogo de telemóvel. Dá para jogar cartas contra cartas, dependendo das estatísticas, há vencedores, há derrotados. Pois se eles ganham os pontos, esses pontos ajudam aqui a subir a minha forma. E é por isso que, como vocês podem ver, cada ponto custa um balúrdio. Tipo, o primeiro ponto ainda é mais ou menos, tipo Atlético. Vou pôr 80. Este é 80. Vamos ver? Agora meto aqui um no Playmaker, é 200. E assim sucessivamente, né, amigos? Mas pronto, digam aí agora nos comentários ou quais os pontos que vocês acham que eu devo subir. E se há maneira de ganhar mais pontos. É brutal. Eu só estive aqui a editar algumas coisas também, Signature Stars, NBA Animations. E a roupa também, já editei aqui um bocadinho. Mas há aqui uma série de situations que eu posso também mudar. Vocês souberem se dá umas cenas fixe, escrevam nos comentários. E agora sim, vamos para o jogo, que é isso que vocês querem ver, né? Um grande jogo de NBA. Esperemos que seja a terceira vitória, né? Aqui na equipa dos Arizona Wildcats. Se ele vai tentar fazer 4 jogos, 4 vitórias, tem conseguido boas performances. Isso poderá no futuro dar-me uma boa equipa na NBA, quem sabe? Uma equipa bacana. O Sils tem seguido bastante agora, desde que comecei a jogar. É porque eu gosto, mas porque eu gosto. Comecei a seguir também alguns jogos na vida real de NBA e estou a curtir bastante. Os Golden State estão com uma série de, acho que 24 jogos ou 23-0. Os Golden State Warriors. Uma cena tipo por demais. Não sei se alguns de vocês acompanham ou não, mas eu tentado acompanhar os jogos, não tenho visto todos, mas vejo um jogo ou dois por noite e vejo todos os resultados, estou a seguir quem está à frente, quem está atrás, estou a curtir. Há uns tempos atrás fazia isso e agora deu-me outra vez a pica para tal coisa. Vamos embora ao jogo. Ah, ok, agora aparece o número 7 e a posição. O Sils tentou mudar, tirei a cena do Nation, mas ficou 7 e SG, não ficou aquilo que eu quero. Mas depois, no próximo episódio, já vai mudar a situação outra vez. Eu não sei se dá para pôr tipo o nome como Freak. Ui, já fiz porcarias. Eu não sabia que tinha a bola. Eu não pedi a bola, porque é que ele me passou. Concentro-te no jogo. Já começou. É contra os velhotes difíceis, com certeza. Isso, bem defendido. Falhou. Agarra. Oh, my God. Não. Ai, miúdo. Bora. Olha, estamos aqui a aparecer setas no chão agora. Freak kicks to Lewis.
Hollis Jefferson passes the freak. Carne, não tem nada que saber, é só pôr a bola no Master Freak Vibrations. Grande ambiente nas bancadas, amigos. Mais um jogo aqui na Universidade Arizona. And has carried that same work ethic to college as well as he prepares for his games. He truly embodies what it means to be a student athlete. Freak dishes to Lewis. Vai buscar! Que assistência! E que Lewis aqui afundar após uma assistência de Freak. Right there for the taking, but neither team can quite grab hold of it. Like a slippery bar of soap there. Somebody's got to take charge here. And it's Martin. And you know, you look at the Huskies, a big part of why they get so many. Ah, não percas a bola, Silas. Que é que tu és tão trapalhão? Olha, olha. Bem, obrigado. That part of the country loves its hoops. And stolen by. Tá, por que a bola me sai das mãos, mano? Às vezes faz tudo tão bem, às vezes faz tão mal, Silas. Estás a perder, não sei se disseram, mas já. Está sozinho o teu homem, Silas. Está sozinho o teu homem, Silas. Acorda para a fucking da vida, meu. Eu lembro que estava com um pressentimento que este jogo não ia correr bem. Estava com um pressentimento. Anda. Não confias, meu. Ele não tem confiança em mim, meu. Claro, pois isto também me traduz depois no que é que aconteceste. Here is Keith. Ai, tu lixado, não mete a bola. Nice D from Freak. And now Arizona on the break. Outside for Lawson. Parked down low that time. And you can tolerate gaps like that. Ah, certo. Vou pôr o banco, né? Arizona with some changes. Hollins is checked in. And Freak subbed in for Johnson. And a switcher also for UConn. Fecha isso, fecha lá isso. Freak in at point guard. Williams é difícil, a defender. Ah, e tenho feito também alguns joguinhos online, amigos, também. Tenho feito alguns joguinhos online, como é óbvio, vou a perder mais que a ganhar, mas... gosto de umas coisas ajeitinhas. Bem, bora, Silas, vamos passar para a frente, por favor, meu. With Freak, he doesn't take anything for granted. Some of the very best players of all time have come from the projects like Freak. And he takes pride in playing for Harlem when he's on the court. Bora, Arizona, nós conseguimos. Something special going on here tonight. Ah, tá mal, tá lá ver. Ele deve me tirar, o Jesus não está a jogar nada de jeito. Vamos à frente, amigos. Será que vamos conseguir mais uma vitória, amigos? Não sei. Não sei mesmo. Espero que tenham um bom fim de semana a todos, amigos. Estamos muito pertinho do Natal, estamos pertinho das férias. Esta provavelmente acho que é a última semana que vocês vão ter. A que se segue de escola, quem tem escola. Tal como o seu. Por isso... aproveitem esta época natalícia. Jesus vai falar com vocês. Fazer um vlogzinho maluco. Ai, eu passei a bola. Nem sei como. Olha. Desculpa aí, senhor. Desculpa aí, senhor. Sai da frente, meu. Ui, mas ele apanhou. Bem jogado. Está ali este Lewis está a jogar muito bem, amigos, não está? Lewis. Está dentro. Vai buscar. Ora, vamos passar para a frente, Arizona. Jogo apertado. Emocionante. Entra a bola, bem. Passamos para a frente. Sim, eu estou com essa. Time out! Vamos ver se ele me deixa jogar até o final do jogo, senão tem que partir a cara, né? Estou dentro de campo, bora! 1 minuto e 4 segundos, amigos, para o fim!
24-25, estamos à frente por muito pouco e eles já voltaram outra vez para a frente do marcador. E a coisa está complicada, está complicada. Personal fault. Que burrada que eu fiz, amigos. Eu só fiz bloco, fiz tipo assim na bola, ele veio contra mim. Aí era a bola minha, agora está a bola deles, amigos. Eu acho que eu já enterrei isto. Oh, Silvio, que bloco! Agora também não dizia nada? Anda, passa-me a bola, meu. Passa-me a bola. Lá dentro, meu. Mas estão a brincar com quem, meu? Já estamos à frente outra vez, 30 segundos. Eles vêm cá uma vez e nós vamos lá outra. E está feito. E está feito. Here is Day. Que vai passar por ti, Sus. There's 21 seconds left here in the second half of the game. Ah, ele vai fazer para o último sexto, Sus. É melhor, amigos. É melhor. Eles fazem dois e ainda temos tempo. 12 segundos, né? Não sei. Eu arrisquei. É melhor fazer falta. Quer dizer, a bola vai sair deles. A bola vai sair deles. Mas eu vou-te fazer falta. Ah, sério, time-out outra vez. Estes gajos mais aos time-out. Não sei, amigo, não sei. Ah, eu é que carreguei a cena para o time-out. Sorry, amigo, sorry, se é tão maluco. Eu tinha aqui um botão, afinal isto é para o time-out, eu não sabia. Mas está certo, está certo. Dois time-outs seguidos é mesmo à pro. À prosaço. 12 segundos. And Joseph kicks today. Mas falta, meu. 8 segundos, meu. Eles têm que ir lá uma vez. Calma, eles vão lá uma vez. Zé, eles fossem ao sexto, eles marcavam. Mais vale. Eles façam o 28. Eu tenho 8 segundos para ir lá uma vez. Eles façam falta e vou lá marcar 2. Mas isto não deu falta no livro outra vez, meu. Eles não fazem falta, não. Eles não fazem falta. Mas para o jogo. Pronto. 2 segundos. E agora, meu? Porquê que a minha equipa não faz falta, amigos? O treinador é maluco, meu. O treinador é maluco. O que é que ele está à espera, meu? Ah. O treinador é maluco. Ele não sabe jogar com o tempo, não sabe jogar com as faltas, amigos. Digam lá que isso não tem razão. 2,8 segundos. Como é que não vão colocar em 2,8 segundos? Mas não vai dar, amigos. Nem vou passar no meio campo. Está tudo a tentar ali distraí-lo. Mas ele não se distrai. So it's UConn with the win. This win sets a tremendous emotional boost for him. Really an accomplishment. Que estupidez, meu. O Cis é só um jogador, não sou a equipa. O treinador está ali a fazer o quê, meu? Ah, pá, vou-te fazer encher da moscas, meu. Vou-te fazer encher da moscas, meu. Eu fui o único que tentei fazer falta, meu. Foi o único que tentei fazer falta. O que é que eu devia ter feito? Era defendido. É, e eles não marcavam sexto, ou não sofriam falta a tentar marcá-lo. Isso é muito ingênuo. 40 segundos. Eu não sei, amigos. Pelo menos na minha visão, a falta tinha que ser feita. Eles tinham que ir marcar a cena, o sexto, tal, tal. Faziam 2 pontos, está tudo bem. Estavam à frente. Mas depois havia tempo, 10, 20 segundos, o que seja, para irmos lá outra vez e tentarmos nós marcar e passarmos sim para a frente. A minha equipa, tipo, joguei sozinho. Não, não dá, amigos. Próximo jogo, Wildcats vs Wisconsin Badgers. Provavelmente já não poderei ser campeão, não sei, não ganhei os 4 jogos, não sei como é que isso funciona, como é que não funciona, mas se vocês souberem, escrevam nos comentários, amigos, se eles agradecem mesmo. Então, eu não queria nada perder, mas pronto, também, em 4 jogos ganhamos os 3, acho que é positivo, e espero que tenham gostado, amigos, mais um episódio épico, sábado, bom fim de semana a todos, amigos, amanhã já sabem, WWE, sem vocês isto não tem graça nenhuma, até à próxima, e fui, haha!